Olá, bem-vindos ao Minuto Geografia. Eu sou a Priscila e hoje o assunto é Crimeia. A Crimeia é uma península localizada no leste europeu entre os mares Negro e Azov. Conecta-se à Ucrânia pelo Istmo de Perekop e com a Península de Tamã, na Rússia, pelo Estreito de Kerch. Em razão da sua posição estratégica e com grande importância comercial regional, a Crimeia sempre esteve marcada por fortes tensões militares. No século XIX, foi palco de disputas entre Rússia, de um lado, e a França, a Grã-Bretanha, o Império Otomano e o Reino da Sardenha, de outro. Este conflito iniciou-se em 1853 e terminou em 1856, com o Tratado de Paris, mas não sem antes deixar milhares de mortos no que ficou conhecido como uma das batalhas mais sangrentas, o Cerco de Sebastopol, relatado no livro de Tolstói, Contos de Sebastopol. Possui aproximadamente 2 milhões de habitantes e as maiores concentrações demográficas estão próximas ao litoral. Tem sua composição étnica tártaros ucranianos e russos, sendo estes últimos a maioria. No próximo vídeo falaremos mais sobre as diferenças étnicas, culturais e políticas. Não esqueça de deixar seu like e até mais!